Olá pessoal, aqui quem vos fala é a Yacira Cristina para mais um vídeo no meu canal. E antes de mais nada, antes que você comece, entendeu? Que a gente comece a conversar aqui numa boa, numa legal, eu te dando dica joia, dá o seu like, se inscreve no meu canal, bebê. Compartilha aí com as amigas, entendeu? Porque as amigas precisam aprender como tem que emagrecer, ficar boa, ficar cheia de músculo, de força, enfim, tá? Bom, antes de mais nada também, eu tô falando que aqui eu tô lançando meu blog Emagrecendo 40 a Mais. Tem novidade. E que vocês me sigam lá na hashtag Desafio Montanha 6 mil metros. Porque, na verdade, todo esse projeto, vocês sabem muito bem que começou realmente quando eu quis me desafiar a subir montanhas cada vez mais altas. E para isso eu preciso ter corpo, meu filho, preciso ter um corpo bom para fazer tudo isso, entendeu? Então exatamente, né, esse desafio começou exatamente desta forma, né, e por isso que agora eu dou dica para você, por isso que eu falo tanto de emagrecer, de adquirir massa muscular, entendeu? Após os 40 anos, porque tu sabe, né, eu não sou mais mocinha, eu tenho 56, entendeu? Bom, voltando aqui, me falaram que é o seguinte: se eu aumentar o meu aeróbico, eu perco peso mais rápido. Então esse é um desafio de uma semana que eu tô fazendo. Quem quiser me acompanhar também, eu vou estar lá no Instagram, Yacira Cristina D, entendeu? E você, todo dia eu vou postar alguma coisa para vocês, para vocês verem o meu aeróbico, entendeu? E se realmente ao final de uma semana, se eu consigo perder algum peso. Bom, eu já me pesei, né? Já tenho o meu peso inicial. E hoje eu comecei o meu aeróbico. Uma hora de corridinha, caminhada, corridinha, caminhada, corridinha, caminhada. Intensifiquei uma hora. Amanhã eu acredito que eu vou fazer a bicicleta, né? Uma hora de bicicleta, aumentando realmente o trote dela, né? Aumentando o... intensificando realmente esse aeróbico. Né? E ao final de uma semana eu vou me pesar novamente para saber se eu perdi peso. Lógico, meus queridos, né? A dieta também colabora com tudo isso, né? Eu, na verdade, assim, eu já não faço tanta dieta, eu faço a manutenção da minha alimentação. Eu realmente mudei a minha forma de me alimentar, eu já não faço mais as coisas que eu fazia antigamente, então por isso que eu consigo realmente manter o meu peso, né, a minha reeducação alimentar, que eu sempre falo isso para vocês, e mantenho o meu peso, né? A minha parte forte agora realmente são os exercícios físicos, por isso que eu falo tanto disso para vocês, entendeu? E eu vou começar falando realmente. Porque desde o começo eu falei que você começa com a sua dieta para você secar, depois o intermediário e depois você, o exercício físico é realmente fatale, né? Você não pode escapar disso. Porque dependendo da dieta que você faz, a gente sabe muito bem que você faz, perde massa gorda, mas você também perde massa muscular. Após os 40 anos, meus queridos, você tem que evitar a perda de massa muscular, porque a recuperação dela também é mais difícil. Bom, enfim, ok? Esse é o desafio de uma semana. Quem quiser entrar comigo, eu vou deixar também o link do meu WhatsApp, né? Eu queria que você entrasse comigo, bebê. Eu queria que você viesse comigo fazer esse desafio, entendeu? Se pesa hoje, faz meia horinha aí de aeróbico, entendeu? Se prontifica uma semana você começar a fazer, entendeu? Pra ver se ao final de uma semana o que me falaram realmente é uma verdade, tá? Então eu não posso falar se é verdade ou não se eu não testar. Então eu testo em mim mesma pra dizer pra você se isso funciona ou não, ok? Então é isso aí. Eu quero que você venha comigo, faça, e ao final de uma semana a gente descubra se realmente isso é uma verdade ou se é uma mentira, ok? Bom, vou deixar o link do meu WhatsApp, já deixei o meu blog, emagrecendo40amais.com. Você entra lá e você vai ver minhas milhares de dicas no meu canal YouTube, Yacira Cristina, no meu Instagram, né? Você também vai lá, é Yacira Cristina. Outra coisa também, vê se me segue lá no Desafio Montanha 6 mil metros, porque em outubro eu estou indo para o Peru, para realmente subir essa montanha de 6 mil metros. Vamos ver se eu consigo, ok? Esse é um desafio pessoal.
Você sabe muito bem que eu adoro montanha. Se você quiser, o mês que vem eu tô subindo uma montanhinha, né? E se você quiser vir comigo, você tá convidado e a gente faz esse desafio juntos, ok? Eu vou lembrar você que a gente não pode mudar o passado. O passado já passou, cara. Não vai ter como mudar. As coisas que foram ditas, as coisas que foram faladas, as coisas que foram feitas, as pisadas de bola, as merda que a gente fez, entendeu? Essa não vai dar pra mudar. Não adianta você chorar. Ah, porque lá não, porque lá ficou lá. Não tem jeito, eu vou te falar aqui, isso é uma grande verdade. O futuro, eu não sei se eu vou chegar lá, entendeu? Hoje começou um novo dia, então esse dia de hoje eu vou realmente tentar fazer o melhor de mim mesma. Eu vou tentar realmente transformar esse dia da melhor forma possível, ok? Então, eu tô te dizendo que o tempo, você está no tempo presente. Então não desperdice esse tempo presente, porque vai, amanhã virou passado e o futuro você também não sabe se vai chegar lá, ok? Então é por isso que eu prego que você mude a sua, não é a sua forma de pensar, mas que você realmente mude o foco da sua vida, que você tenha mais saúde, porque com mais saúde você dinamiza, você otimiza realmente as suas conquistas da sua vida. Não perca tempo, ok? O tempo é algo muito valioso e você não pode perdê-lo, tá bom? Então, para vocês, meus amados e meus queridos, que me seguem, que gostam das minhas dicas, dá aí o seu like, dá o seu joia, dá o seu comentário aí, fala aí, para de, escreve aí, menina, tá com economia de letra aí, para com isso. Escreve aí, deixa o seu comentário para mim. Eu vou ficando por aqui, hoje agora eu vou fazer o meu almoço, tá certo? Já fiz o meu aeróbico, amanhã tem outro dia. E para você eu deixo o meu beijo e meu queijo e o meu